Olá, minha gente, tudo bem? Neste vídeo eu quero mostrar para vocês como criar o seu avatar personalizado, tanto no Android quanto no iOS. Vale para as duas plataformas. Você só não consegue criar no Facebook pelo navegador ou pelo PC. Você não vai conseguir, tem que ser direto pelo aplicativo. Primeiro você tem que ir lá na Apple Store e procurar saber se tem alguma atualização para o Facebook, tá? Você dá uma puxada aqui, ó. Se tiver alguma atualização no Facebook, você coloca para atualizar. No meu caso, eu já atualizei. Então, aqui já está atualizado. E aqui na, para quem tem Android, né, você vai aqui na Google Play e vê se tem alguma atualização. Se tiver, atualiza. Tem que estar atualizado o Facebook para dar certo. Aí eu fechei aqui, aí eu vou entrar aqui no Facebook, ó. Vamos entrar aqui no Facebook. Em ambos os aparelhos, ó, você vai aqui, ó, no Android, nesses três risquinhos. No iPhone está aqui na parte de baixo, ó, nos três riscos. E você vem até aqui, ó, ver mais, tá vendo aqui, ó? Ver mais. Aqui também mesma coisa, ó. Ver mais. E aí você vai ver que a opção de avatar já vai estar aparecendo aqui, ó, nos dois, ó. Avatar e avatar. Você clicou aqui, ó. É o mesmo procedimento em ambos. Eu vou criar um aqui, claro, simples, só para não perder muito tempo, né? Aqui, ó. Aqui tem muita coisa, ó. Corte de cabelo, curto, médio, comprido. Aí você vai escolhendo, tá? Tem muita coisa aqui. Vamos lá. Vamos fazer um calvinho aqui. Aí você vai escolhendo. Aqui você vai nas etapas, tá? Ó. Tom, formato do rosto, tá? Pode ser. Vamos mudar aqui. Tom de pele. Eu vou escolhendo aqui o que eu vejo na frente, só para nós ganharmos tempo. A linha de expressão, aí você vai mudando. Ó, aqui tem os olhos, tá? Aí aqui é maquiagem, né? Mas enfim, sobrancelhas e muita coisa que você vai escolhendo aqui. Ó, cor. Você pode até colocar um óculos aqui se você quiser. Ó, muitas opções. Você tem aqui. Vamos colocar um chapéu nesse rapaz aqui. Vamos colocar esse bonezinho aqui nele, tá? E, enfim, a cor do chapéu, ele tem até a cor do chapéu. Muito interessante. Aí você vai concluir. Aqui é o mesmo procedimento, tá? É o mesmo procedimento. Você só vai escolhendo, você vai até o final, tá? Esse aqui eu vou deixar de carequinha. Vou deixar de carequinha, carequinha, carequinha. Aqui não vou mudar nada. Vamos colocar só um chapéu para tampar a careca dele aqui. Cadê? Vamos colocar um bonezinho aqui, ó. Pronto, ó. Concluir, tá? Esse aqui é o avatar que você escolheu, aparece nos dois. Aí você vai em avançar. Aí você vai clicar aqui, ó, tá? Use o seu avatar nos comentários, compartilhe seu avatar com uma figurinha. Você pode usá-lo em qualquer lugar aonde possa adicionar um comentário. Aí você vai aqui, ó, em avançar e aqui, ó, tem as opções. Você quer ele de lado, né? Você quer ele de lado, você quer ele aqui no meio. Ou você quer ele de pé aqui acenando, tá? E daí você vai compartilhar aqui, se você quiser, no seu feed, ou você vai pular. Eu vou pular, então aqui está ele, tá? Ó, compartilhar no feed ou definir como foto de perfil. Eu vou compartilhar ele aqui, ó, tá? E eu vou publicar ele aqui, ó. Pronto, publiquei. E aqui, ó, tem várias figurinhas. Deixa eu mostrar para você, ó. Aqui, ó, bem aqui, ó, tem várias figurinhas, ó, várias figurinhas em cima do avatar que você criou, ó, pode ver, ó, tudo com um bonezinho ali, tudo certinho. Então, enfim, ficou muito bacana. Aqui também tem mais alguma opção se você quiser voltar para editar, fazer mais alguma coisa. E enfim, aí é só desfrutar, fazer a festa com a galera. Ó, o meu já está compartilhado aqui no iPhone, é o mesmo procedimento também, não muda nada. Enfim, é só brincar agora. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreve no canal se não é inscrito, nos segue nas redes sociais e nunca se esqueça que se hoje não foi bom, amanhã vai ser muito melhor. Deus abençoe a todos. Fiquem com Deus.